E aí galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque hoje eu vou apresentar pra vocês os melhores animes de abril. Sim, eu já fiz um ou dois vídeos falando sobre animes de abril, no caso, em um vídeo eu apresentei um anime, em outro vídeo eu apresentei outro. Porém, nesse vídeo aqui eu vou apresentar pra vocês os 7 melhores animes lançados nesse mês de abril, na minha sincera e humilde opinião. Quem já é inscrito no canal sabe que eu sempre posto esse tipo de vídeo, a galera já fica bem ansiosa porque o pai aqui só apresenta os brabos de verdade, mano, aqui não tem enganação. Não, de todos os animes aqui que eu vou apresentar nessa lista, só teve dois animes que me deixaram com raiva. Um porque eu acabei chorando. Eu não vou falar qual foi o anime que eu assisti e chorei. Vocês que vão lá e assistam essa merda. Se você chorar, chorou. Se você não chorar, não chorou. E teve outro anime que me deu muita raiva por causa de um certo protagonista. Que, mano, odeio protagonista bosta. Mas quando o cara é bosta a esse nível e ainda vem com a voz do Midoriya, mano, nossa, é um acúmulo de bostice tão grande que me dá raiva, vontade de socar ele. Com muitas emoções nesses animes de abril, eu espero que vocês realmente acompanhem esses animes. Lembrando que esse vídeo aqui provavelmente vai ter uma parte 2, né? Talvez a parte 2 venha com somente 5 animes ou talvez venha com 7 animes também. Vai depender dos animes que continuarem saindo aí. Vai que sair alguma coisa melhor aí e tal, eu coloco na parte 2 e vral. Bom, cara, se você curtiu esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Já é, seu like é muito importante para que esse vídeo seja recomendado para mais pessoas. Assim, muito mais pessoas vão conhecer os melhores animes do mês de abril. Nessa temporada que, se eu não me engano, é de primavera. Enfim, agora eu vou parar de enrolar, né? E vou começar a apresentar esses animes para vocês. O primeiro anime dessa lista é o Vivi, cara. Vocês estão ligados naquele estúdio que fez aquelas animações bonitonas de Shingeki no Kyojin? Não tô falando as animações com CGI, não. Eu tô falando aquelas animações bonitonas que um olho da Mikasa brilhava de um jeito completamente diferenciado pelo Eren. A partir do momento que o anime é feito por esse estúdio, ele já vai ter uma nota acima de 7, que a animação vai ser perfeita. A história desse anime aqui é o seguinte: basicamente ele se passa em um mundo onde robôs com inteligências artificiais estão sendo criados cada vez mais. E a personagem principal desse anime é um robô. Ela é a primeira robô que ganhou um corpo com inteligência artificial ali, o corpo dela é o mais evoluído do momento, e ela foi criada com um único objetivo. Adivinha qual é o objetivo dela? Vou contar 3, 1, 2, 3. Não, tu nem conseguiu pensar, mano. Tem que melhorar esse seu QI aí pra você pensar mais rápido. O objetivo dela nesse anime é cantar para ver as pessoas felizes. Todo robô no mundo desse anime nasce com um único propósito, um único objetivo. Porém, no futuro vai acontecer um desastre muito louco, mano, que os robôs vão acabar atacando todos os humanos. Vai rolar uma guerra entre humano e robô, só tiro, porrada e bomba. No primeiro minuto de robô se rebelando contra os humanos, vai morrer mais de 10 mil humanos, vai ser sua desgraça. Para evitar esse futuro loucão, um cientista brabo criou uma inteligência artificial, mandou ela pro passado, e essa inteligência artificial que foi pro passado se instala diretamente no corpo dessa protagonista aí, porque ela é a inteligência artificial que contém um corpo mais brabo ali, sem contar que ela basicamente pode viver sozinha. Resumindo, nesse anime vocês vão ver um robô que quer cantar e um outro robô que quer salvar a humanidade no futuro. Os dois vão ter que se unir para evitar que o futuro seja aquele futuro lá cheio de merda. Porém, a missão do robôzinho que voltou no tempo vai ser bem difícil, porque essa robozinha de cabelo azul só quer saber de quê? Ela só quer saber de cantar, mano. Ela foi criada pra isso. Porém, dentre os comandos dela de ter que ficar cantando pra fazer as pessoas felizes, também tem uma parada que ela tem que proteger os humanos. Eu só sei que eu assisti já 3 episódios desse anime, acho que foi o que saiu até agora, e achei muito brabo. Recomendo demais que todos vocês vão lá e assistam, já é? O nosso segundo anime contém um protagonista Kirito padrão. Nesse anime, os jogos virtuais já evoluíram a um ponto de você conseguir sentir tudo, pra sentir até o que tu não sente quando você entra nos jogos virtuais desse mundo. O protagonista desse anime é um cara que só fica jogando um jogo padrãozão, tá ligado? Na atualidade do anime, ele tenta comprar a versão 51 de um certo jogo, porém os caras acabam roubando o dinheiro dele, né? Na verdade, os caras pediu o dinheiro emprestado, ele foi lá e deu, mó otário, mó querido fracote, ainda tem muito pra evoluir. E por ter dado dinheiro pra esses caras, ele acaba ficando sem todo o dinheiro pra comprar o jogo. Ele começa a procurar lojas diferenciadas pra poder comprar o jogo mais barato, e ele acaba chegando até uma certa loja meio suspeita. Chegando lá, ele se encontra com a mina de cabelo branco, que tem um corpo completamente perfeito, mano. Cê é louco, as curvas dela são, parece até aquelas bonecas de tu compra no AliExpress, tá ligado? Pra fazer coisas impróprias. Então, ela tem um corpo bem assim, mano. Essa mulher acaba vendendo um jogo pra ele, porém não era o jogo que ele queria, mano. Ela vendeu pra ele um jogo antigão, que faz você sentir dor, faz você sentir tudo. Sem contar que o jogo é difícil pra caramba, somente uma pessoa conseguiu virar o jogo até o fim. Ele fica tentando pedir o dinheiro dele de volta, mas ela não devolve. Pra que ele não fique ali insistindo, denunciando ela, ela decide jogar esse jogo com ele, né? E logo que ele vai jogar esse jogo, ele acaba fazendo a maior merda de todas. Esse é um jogo que não tem como você resetar, não tem como tu excluir teu personagem e criar outro. O jogo salva tudo, mano. Você só tem uma vida nesse jogo e acabou. E esse protagonista, ele faz o quê? Ele acaba matando o seu melhor amigo, tipo, logo no iníciozinho da história. E por causa disso, mano, a história dele nesse jogo vai ser toda bizarra, toda bugante. Se ele vai ser forte ou não vai depender da força que ele tem na vida real, porque o jogo pega a estatística real pra fazer tudo. Enfim, é um anime onde o protagonista vai sofrer bastante no início, e eu acho que até o final ele vai continuar sofrendo. O que esse anime tem de mais interessante é o seguinte: é a menina de cabelo branco, que ela é bonita pra caramba. Você assiste aquilo ali e já fala, que delícia. Faz aquela carinha de quem quer entrar ali dentro só pra poder participar ali, conversar um pouco mais com ela, tá ligado? Bem assim.
esse é um anime que você assiste por um único propósito: ver essa mulher aí. Dentro do jogo, a personagem dela é uma fada e ela se vira ali por bastante tempo. Um anime onde o protagonista joga um jogo falido. O nosso terceiro anime segue a vida do protagonista mais bonzinho e mais humanitário que eu já vi em todos os animes. Esse anime aqui também vai conter uma waifuzinha perfeita. A história é o seguinte: o protagonista tem 26 anos de idade, ele trabalha, ele é apaixonado pela sua chefe, mano. A chefe dele é bonitona, tem uns balões inflável grandão e é o tipo de mulher que ele gosta, mulher mais velha. Ele se declara pra ela, mas ela acaba recusando ele. O cara fica mó triste, depressivo, bebe um montão de cerveja, tá ligado? E quando ele tava voltando pra casa, ele vê uma menina ali, aparentemente uma estudante, basicamente abandonada ali no meio da rua, mano. Ele vai ver lá o que que tava acontecendo com a menina, e a menina tava falando que ia dormir na rua, se ele quisesse, ele podia levar ela pra casa, fazer o que ele quisesse com ela. Ele fala que não quer fazer nada com a criança, não quer nada com a menor de idade, e pra poder ajudar essa menina que tava ali abandonada na rua, ele deixa ela ir pra casa dele lá, dar aquela dormida boladona durante um dia. Quando a menina chega na casa dela, ela tenta fazer outras coisas com ele, mas ele se recusa porque ele não gosta de criança, o bagulho dele é a chefe dele. No dia seguinte, esse prota acorda, ele não sabe nem o que que essa menina tá fazendo ali, mas ela explica tudo pra ele, que ele tava bêbado e ele deixou ela ficar ali. Depois disso, os dois acabam fazendo um acordo. Como essa menina tem uma vida bastante triste, só encontrou pessoas merdas enquanto ela tava abandonada na rua, esse prota decide deixar essa menina ficar ali, com um único acordo: ela não pode ficar tentando dar em cima dele, porque ele só gosta de mulher mais velha, não gosta de criança. A menina fica mó feliz, né, porque todo mundo que já deu abrigo pra ela fez coisa errada com ela, mas o cara é bom, o cara vai fazer nada disso não. Além de dar abrigo pra ela, ainda compra roupa pra ela, compra celular, faz tudo, mano. O cara é brabo demais. Esse é um anime que você, no início, você vai assistir, você vai ficar feliz em ver um protagonista mais humano assim, sabe? Porém, com o andamento desse anime, eu já falo logo o que que vai ser, cara. Nem li mangá, nem nada, mas já te digo. Provavelmente, a mulher que ele se declarou vai querer ficar com ele lá no futuro, lá no final do anime. Aí vai ter essa menina aí também que tá na casa dele, e provavelmente vai aparecer mais uma outra personagem querendo ficar com ele. Esse anime aqui é naipe triângulo amoroso, cara. Romance e drama. Foca na cal do pai. Sempre é triângulo amoroso. Já dou logo o spoiler. Nem li nada, mas é... meu sexto sentido de anime tá falando isso. O nosso quarto anime é bastante desgracento. Na moral, cara, tu precisa muito assistir esse anime. Meu Deus do céu. Basicamente, ele segue a vida de uma pedra. Eu não entendi muito bem, mas tinha uma pedra no meio de um lugar cheio de neve. Aí um cachorrinho vai lá, morre em cima da pedra. Não é um cachorro, né? É um lobo. E essa pedra acaba assumindo a forma dele. Ela sai andando e ela acaba se encontrando com um menininho de cabelo branco, que no caso era o dono desse lobo. Dono não. Não chama ele de dono do lobo. Ele era meio que um super amigo desse lobo. Esse menino aí de cabelo branco está vivendo sozinho no meio da neve. As idosinhas que estavam vivendo ali com ele morreu tudo e só ele tá vivo. O sonho desse menino é fazer o quê? Sair desse lugar cheio de neve e ir pra um lugar onde tem mais pessoas. Ele quer comer vegetal, ele quer comer uma carne que não seja carne de peixe. E esse é o sonho dele. E no primeiro episódio vocês vão ver ele trilhando esse sonho. Sobre esse anime, eu acho que o que eu posso dizer é somente isso, cara. Depois daí é só você pegar e assistir. Confia, esse anime é muito bom, cara. O primeiro episódio vai valer a pena demais assistir. O nosso quinto anime eu já apresentei em um vídeo especial aqui pra vocês, mas eu acredito que muita gente não viu esse vídeo e nem vai ver, porque o YouTube afundou ele. Mas desse anime aqui, o que que a gente vai ver? A gente vai ver um protagonista retardado, que lembra bastante o protagonista de Konosuba, o protagonista de Konosuba. Um protagonista bastante retardado que tem o foco em ficar assediando mulheres. Além de ter esse gosto especial aí por mulheres que todo ser humano do sexo masculino, que seja hétero, tem. Esse protagonista aqui também é super forte. Aparentemente ele é um humano modificado, por isso que o corpo dele é bombadão ali. Ele tem a aparência de forte, mas na verdade ele é fraco. A única coisa que ele tem de forte é que ele pode ligar pra uma certa associação e pedir equipamentos pra ele. O objetivo desse anime é qual? Ele e uma lolizinha robô são enviados para outro mundo, no caso, outro planeta, um planeta bem similar à Terra, e lá eles vão ter que criar uma base, vão ter que se estabelecer lá financeiramente, boladamente, e se ali for um lugar legal, onde mais pessoas possam viver, aparentemente mais pessoas vão viver lá com ele. Esse anime só saiu 2 episódios, achei muito brabo, muito engraçado, por isso eu recomendo demais que todos vocês vão lá e assistam. O nosso sexto anime, cara, só teve um episódio. Esse episódio não foi, nossa, que fantástico, que incrível, mas é um episódio que dá um início a uma jornada que vai ser braba. Nesse anime aqui vocês vão ver a vida de um protagonista que vive uma vida bem bosta. Certo dia ele vê a notícia no jornal de uma amiga sua que não era amiga, né? Ele já namorou com ela no passado, mas ele acabou se separando dela por causa das tretas da vida. Ele fica meio triste em ver que essa menina morreu. Não só ela morreu, mas o irmão dela também morreu. Ele fica bem triste mesmo. Depois de ver que os dois morreram, ele acaba sendo atropelado por um trem. E no momento que ele é atropelado, ele volta no seu passado. A partir do momento que ele volta no passado, ele começa a se lembrar que a vida dele no passado era uma bosta. Não só a vida do futuro dele é uma bosta, mas como a vida do passado dele também era uma bosta. E agora ele tá no passado, porém ele pode mudar esse passado agora que ele tá no passado. E como que ele vai fazer isso? Bom, vocês vão ter que assistir esse anime pra ver isso. O mais legal é que nesse passado, pelo menos, ele tem uma namorada. E o objetivo dele agora vai ser fazer o quê? Fazer com que ela não venha morrer no futuro, cara. Porque ela é muito fofinha, você é louco deixar uma coisinha dessa fofinha morrer, mano. E como esse protagonista no passado era um delinquente que só ficava apanhando, ele vai tentar ser um delinquente que não só apanha. Enfim, um anime pra gente acompanhar a jornada do proto aí. O nosso sétimo e último anime foi um anime que me deu bastante raiva, mas eu vou assistir, cara. O anime que me deu raiva. O anime basicamente segue a vida de um
um protagonista que tem a voz do Midoriya. E como portador da voz do Midoriya, ele é um personagem bem bosta, bem fraco. Logo no primeiro episódio, tinha umas meninas, tá ligado? Tudo conversando alto pra caraca na biblioteca, mano. Dali, se fosse eu, já gritava: cala a boca, filha da... Então, eu ia gritar assim mesmo, mano. Mas ele não faz nada disso, ele fica ali só observando. As meninas vão lá dar implicada com ele, ver os mangá que ele tava fazendo lá, os mangá tudo bem desenhado. Ela fica chamando de lixo. As meninas tudo vai embora e uma menininha moreninha fica lá, tá ligado? Essa menina moreninha decide que vai zoar ele pro resto da vida dele, mano. Vai ficar atormentando o cara e fazendo caras assim que, sei lá, mano, são bonitinhas as caras que ela faz, sabe? Muito bem animada. Parece que o foco inteiro desse anime é só olhar as caras bonitinhas que ela faz e basicamente isso. Ela faz umas paradas bem besta com ele e ele chora, cara. Nossa, que raiva, me deu vontade de socar ele e falar: cresce, filhada! Nossa, mano, que raiva desse anime. Na moral, eu odeio ver protagonista bosta, mas eu vou ver por causa da menina, por causa do sorriso dela. Ah, não fica puto com a menina não, porque ele é um bostão, mano. Cê é louco, sei que ela tá fazendo com ele vai ajudar ele a evoluir no futuro. Se ele não evoluir é porque ele realmente era um merda. Na moral, odeio anime com protagonista bosta, cara. Custa os caras fazer um anime onde o protagonista é um brabo, é um deus, é um cara que nasceu com a bunda virada pra lua, tem um poder supremo e só fica destruindo e amassando todo mundo durante todos os episódios. Custa lançar mais anime assim? Não custa nada, mas os caras gostam, japonês gosta dessas merdas de protagonista fraco. Não, que ódio, que ódio, que ódio, que ódio. Vou terminar esse vídeo aqui com muito ódio no coração, entendeu? Bora assistir esse anime aí, porque essa menina aí é mó clickbait. Você é louco? Se eu pudesse usar mulher na thumb, ia ser ela mesmo. Bom, galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Então, um grande beijo aí pra todos. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Tchau e até o próximo vídeo, que vai sair em breve. Se pá, daqui a um ou dois dias, já é? Um grande beijo aí pra todos. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Tchau e até o próximo vídeo, que vai estar saindo em breve. Fui!